Povo muito amável, muito simpático com todos nós, se esforçou ao máximo para que a gente tivesse uma grande estada aqui na cidade de Santa Cruz de la Sierra. Agora, rumo a 3.760 metros de altitude. Vai apitar a saia a equipe do Peru. Peru, a grande passão ganhou para a seleção brasileira. Vai em direção à grande área, é o primeiro ataque do Brasil. Tem dois peruanos. Leonardo, grande bola do Leonardo, grande bola para o Leonardo. Olha o Cafu, ganhou, cruzou na boca do gol, Denilson, olha o gol. Gol! Bem, Roberto Carlos matou no peito, olha a jogada. O time brasileiro vai se aproximando da área do Peru. Grande lance individual do Denilson. Para dentro, complica. Bateu, largou o goleiro peruano. Não deu para o Miranda segurar. Cafu, Romário. Olha o toque para o Cafu na velocidade. Chegou Cafu, dominou para trás. Boa antecipação do Flávio. De primeira, grande lance para o Ronaldo. Aliás, segundo jogo da televisão, será um jogão. Vem o time do Brasil. Cafu na finta, vai para a linha de fundo. Flávio. Enfileirou. Dunga. Flávio, Romário, Ronaldo. Brasileiro, 1 a 0, tomou bem, Leonardo. O ladrão de bola aqui. Romário, atenção, invadiu. Bandeira já dava posição. E daí para o Ronaldinho na base da velocidade. Já saiu do primeiro marcador, lançou para o Romário. Partiu, ganhou, dominou. E estava querendo o pênalti. E o árbitro de Costa Rica falou: Romário, levanta, levanta. Ronaldo pode ser lançado, preferiu aqui atrás para o Dunga. E a bola rodou, rodou. Olha lá, Dunga, 12 desarmes. Chegou Roberto Carlos na cara do gol. Dunga, que é o capitão brasileiro, pede para os dois da frente ter mais seriedade, mais vontade. Zé. Ó, ó, olha o jeito dele. Perna esquerda. Que facilidade que ele tem contra dois. Só que para quem vem de trás, Flávio Conceição vai bater daí. Flávio, ele bate bem forte, uma bomba. Conceição, e a gente avisava, Miranda, Miranda, o homem forte, hein? O ar é mais raro efeito, hein? Você já viu o que vai acontecer. Denil, 2 para o Brasil, 0 para o Peru. Pintou, levou, olha o cruzamento na boca do gol, Miranda. 30 minutos desse primeiro tempo, 2 para o Brasil, 0 para o Peru. É outro, também está grudando a Denilson. Roberto Carlos ia passando por ali. Olha o Dunga, tomou, Romário, boa bola, Romário bateu! Mais um do Brasil! Romário no lance individual de Dunga, tomou, serviu Romário. Reveja aí, na hora certa, no time exato e de biquinho, Dunga, Romário está entre os zagueiros. Dunga botou para o Romário, toca por cima, a bola passa pela linha de fundo. Você tocou no nome do Bebeto, e lá vai Romário, o goleiro não saiu. Agora Romário, agora, pintou, faz, de novo. No primeiro tempo dessa semifinal, Roberto Carlos, é só sair da velocidade, Dunga. Esquerdo para Denilson, com o autor do primeiro gol, dominou, olha o Leonardo, foi derrubado. Brasil 3 a 0 em cima do Peru. Flávio, Aldair, Roberto Carlos, Aldair,
Daí pro Roberto. De novo pro Aldair. Fica prendendo bola o time brasileiro nesse encerramento de primeiro tempo em Santa Cruz de la Sierra. Ronaldo. Foi atacado ali por trás. Pegaram o calcanhar. Chegou tarde Hidalgo. Cruzamento é bom. Leonardo! Parece que nesses dias que ele ficou fora do time, fazer voltar o Edmundo no segundo tempo, 4 a 0, e preservar o Ronaldo, inclusive, para a grande final de domingo. Já... Que ligação bonita para o Ronaldo. Romário vai passando, grande bola para o Romário. Bateu! Essa dupla dá o que falar, ela tá quietinha, sossegada, de repente numa bola longa do Cafu, Ronaldinho viu seu companheiro e Romário fuzilou o goleiro Miranda. Quinto gol brasileiro, num show. E lá vai Romário, olha só, ficou de frente, vai lá pra grande área, pintou, vai cruzar. Ele tomou Dunga de novo e lançamento legal. Ronaldo pintou agora. Fez tudo lindo na trave. Não. Ronaldinho ganhou do primeiro. Não podia dar pro Romário. Tá mais. Romário. Cafu colocou pro Romário, saiu Miranda, saiu mal, olha a sobra. Gol do Léo, do Leonardo. Mais um brasileiro na Copa América. Caminha para uma goleada extraordinária o Brasil. 6 para o Brasil. Dunga, grande finta do Dunga. Olha a abertura do Dunga. Sai Ronaldinho, sai também o Dunga. Olha o time brasileiro. Leonardo levou para a grande área. Cruzamento é bom daqui. Edmundo. Também a simpatia do público boliviano, além, é claro, da torcida brasileira. Djalminha retorna ao Denilson. Pedia, mas quem recebeu foi Edmundo. Que lançamento lindo para o Romário Miranda. O Brasil sai com a bola dominada aqui de trás. Pode chegar com a saída pela linha de fundo. Isso, ganhou do primeiro. Cruzou com a perna esquerda, no desvio do Ramon Aguilera. Numa autêntica confraternização no último dia de Copa América aqui em Santa Cruz de la Sierra. Tem condição legal, Cafu fechou, bateu pro gol, ganhou o escanteio. ...6 a 0 Brasil, chegou Roberto. Ganhou na linha de fundo, bateu para trás, agora... Gol de Djalminha para o Brasil! Roberto Carlos fez um lindo lance, foi para a linha de fundo, bateu para trás. E o Djalminha fez de pé direito, hein? Cerou. Roberto Carlos, Denilson, Roberto Carlos, lindo lance, deu condição legal. Invadiu, agora, vamos ver, olha só. Djalminha largou Cafu na linha de fundo. O handicap da Bolívia, lá faz paciência. Djalminha, que jogada bonita. Olha só o Aldair. Vai lá pra grande.